daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, sou o Dave. E eu sou a Sueli. E esse é o canal Casalzinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto, copo de ouro, Sueli. Hoje a gente vai reagir. Sarada mitou, Momoshiki voltou e Naruto foi resgatado. Análise Boruto, anime EP 207 do Ei Nerd, meus amigos. Vocês estavam pedindo pra gente trazer a luta, enfim, o episódio. Só que o que acontece? A gente não traz episódio de anime mais nesse canal principal aqui, porque a gente tem um pouquinho de medo, né? De tomar strike, inclusive a gente vai começar a tirar os episódios de Attack on Titan daqui, vamos repostar no outro canal, mas isso um pouquinho mais pra frente, pra não correr o risco de perder esse canal, beleza? Qualquer então, coisa, por isso que é mais seguro a gente trazer essa análise, né? E qualquer coisa a gente pode trazer as lutas no canal de animes. Sim, lá, daí verdade, é mais tranquilo legal. Mesmo. Exatamente, então não esquece do like, já saiu o vídeo no canal de vlog mostrando o nosso cenário novo, que não é esse aqui, meus amigos, esse é um improviso. E eu trolei a Sueli, hein, galera, vá assistir lá, ficou muito top mesmo, espero que vocês tenham gostado, muito top verdade, mesmo. Verdade, gente, então... Então, sem mais delongas, já deixa aquele like pra fortalecer a gente. E ativa o sininho. Pra não perder nada, que aqui é melhor que tu, hein? Tu. Bora mais um vídeo. Depois tomou um supapo do Jigen, o Sasuke quase foi pra vala e o Narutinho foi selado numa chaleira. Eita, mas aí o time 7, junto com o Kawaki, foi resgatar o nosso Narutinho lá e até saíram no soco com um dos membros internos da cara, o Boro. E galera, essa saída de soco foi épica e teve direito à mitagem de todo mundo do time. Vem comigo. Amiga, mano, todo mundo mitou, então... E né, Trunks, Peter aqui. Galera, eu sei que pra muitos de vocês, essa quantidade gigante de gente vendendo curso na internet, todos os tipos de cursos de capacitação, isso acaba frustrando, deixando muita gente confusa, né? Não sabe por onde vai seguir. Tô começando agora, onde é que eu começo, né? E foi por isso que eu resolvi criar um local, um portal onde eu pudesse disponibilizar os melhores treinamentos da internet. Num só lugar, onde a pessoa pudesse participar de qualquer curso que ela queira, a hora que quiser. E ainda ganhando certificado a cada curso completado para turbinar o currículo dessa pessoa. E tudo isso por um valor que é simplesmente impossível não caber no teu bolso. R$29 por mês. Eu criei uma Netflix, não para você se divertir, mas para você aprender a ganhar dinheiro. Com cursos de todos os tipos, com professores que já chegaram lá, que já conquistaram sucesso. Se você acessar agora, você vai ter acesso a vários cursos, ok? Como, por exemplo, YouTube Backstage, que é YouTube sem aparecer, onde eu sou professor. Design com Canva, onde você vai aprender a criar arte com a ferramenta grátis mais usada no mundo e ganhar dinheiro como social media, né? Como bombar no TikTok e muito, mas tipo, muito mais coisas. Só você clicar e já vem, inclusive, os cursos que estão chegando. Tipo, não para lá, ok? E já vai começar até as lives lá. Vai ser legal também você participar da primeira live comigo. E tudo isso por R$29. Eu acho o valor pequeno para você transformar a sua vida começando hoje mesmo. Sem ficar, caramba, qual curso que eu tenho que comprar? Lá vai estar tudo para você, ok? Clica na descrição para você conhecer. Se ainda tem 7 dias grátis, já vai ter acesso a cursos que sozinhos custariam lá 500, 1.000, 1.500 reais. Link na descrição ou no comentário fixado. O anime de Boruto tá assustando a gente com a velocidade que ele tá adaptando as coisas no mangá. Vocês sabem disso. Pô, no começo desse ano a gente não tinha nem ideia de que coisas tipo, né, Naruto e Sasuke versus Jigen iam rolar ainda esse ano. Ainda no primeiro semestre, por cima, todo mundo achou que ia rolar só no ano que vem. E isso sendo bastante esperançoso, otimista. Bom, achamos errado, achamos rude. Somos otários, né, no final das contas. Bom, eu deixo pra mim essa culpa, ok? Naruto e Sasuke vs Jigen já passou e a gente tá seguindo a história normalmente. Com uma adaptação frenética. Mas você pode ficar tranquilo porque o anime não vai atropelar as coisas do mangá. Parece que eles vão colocar uns episódios originais pra dar um espaço maior. Caraca. Tudo canônico, ok? Vê lá. Eu já falei mil vezes e vou repetir. Não existe filler em Naruto. Capite? Beleza? Enfim, só sei que eu tô curtindo demais essa adaptação. E essa luta do time 7 versus o Boro foi melhor até agora do que do mangá, ok? Então deixa seu like também, só pra eu saber. Mentira, galera. Comenta aqui embaixo. Tá curtindo pra caramba isso aqui? Você tá lendo, tá acompanhando, tá vendo o anime? Também tá com qual é a comparação pra você? Tá gostando do anime? Comenta aqui. Vamos lá, time 7 versus Boro foi uma luta bem mais ou menos no mangá. Ela foi bacana, beleza, teve seus highlights, né, aquelas coisas legais lá. Mas no fim das contas, é uma luta que tipo foi ok. E que não é uma das coisas que a galera fica lembrando. Meu Deus, que luta. Só que o anime conseguiu dar um trato legal pra caramba nessa luta e deixar ela muito épica.
A luta rolou em dois episódios, no 206 e no 207. Mas eu acho que o show de arte dos estúdios de animação ficou no episódio 207. O anime até que mudou vários detalhes dessa luta, coisa que era até importante. Também deixaram a luta um pouquinho mais longa, o que é sempre legal. A gente curte, emoção pra caramba, né? Deixa eu perguntar pra vocês antes de começar a falar da luta. Vocês também ficaram muito incomodados com o Shikamaru ficando parado lá enquanto via quatro crianças pulando num portal pra outra dimensão? No mangá rola a mesma coisa, mas no anime a gente tem mais noção, né, de movimento e tal. Então eu achei isso muito estranho. Pô, o Shikamaru deveria ter ido junto com a garotada, pelo menos pra garantir a segurança deles. Imagina o Shikamaru nessa luta contra o Boro, junto com o time 7 e o Kawaki. Na boia, isso é insano isso. Nossa. Uma coisa que eu notei durante esses dois episódios de luta foi... Galera, meu Deus, como é que o Mitsuki apanhou? Sério, o Mitsuki se ferra muito nessa luta. Ele toma porradão na cara, ele é jogado no chão, joga uma explosão nele. Eu acho que ele foi o que mais levou porrada nessa luta. Tadinho do Mitsuki, hein, galera? Teve um momento que eu olhei e falei assim, porra, ok, isso aqui vai tudo pra lista de resistência ou de desfeitos do Mitsuki? Porque eu não sei. Mas em compensação, o Mitsuki foi uma das peças mais importantes nessa luta. Se não a mais. Ele teve momentos de destaque bem legais. Na verdade, eu acho que todo mundo teve pelo menos um momento de destaque bacana. Mas o do Mitsuki eu considero até o mais importante, porque, assim, se não fosse por ele, a luta teria acabado com 5 segundos. E aí iam rolar os créditos, concorda? Sobre "And the world's gone", não pode. O Boro era forte pra caramba. Se regenerava, tá? E ainda liberava um vírus que deixava a galera doente. O Mitsuki, né, como uma boa cria do Orochimaru, do Mestre das Cobras, foi lá e já criou anticorpos pra esse vírus e imunizou todo o time 7. Né, o que fez esse vírus ficar inútil contra eles. Pô, top demais. Olha o Mitsuki incentivando você a se vacinar, e aproveita, rapaz. Uma coisa que tem que falar pra mim é que essa cena do Mitsuki foi diferente do mangá. No mangá, o Mitsuki fez uma cobra engolir um pouquinho da névoa negra do Boro e aí, mostrando pra Sarda, ela vê com o Sharingan que aquela técnica se tratava de um vírus. Então essa cena meio que ia ser mitagem da Sarda, não do Mitsuki. O que vocês acharam dessa troca? Eu particularmente achei que não fez diferença nenhuma. Fim das contas, deu no mesmo, né? A ordem do fatores não alteram o produto, alteram os produtos, não me lembro. Se ele tivesse ofuscado a Sarda, teria sido uma coisa. Mas ela ainda mita várias vezes durante essa luta, pô, Sarda casca grossa. Imita mesmo. A Sarda mita, imita. Aliás, desculpa a falta de respeito. A Capitã Sarda, ok? Desculpa aí, galera. Alguém tem dúvida de que ela é a dona do anime? Pô, as cenas da Sarda tomando a dianteira contra o Boro, formulando o plano de ataque pro time atacar, foi sensacional. Caralho. Eu adoro como a Sarda é simplesmente o melhor dos dois mundos. Ou melhor, o melhor da genética dela, né? Ela tem as melhores características, tanto do pai quanto da mãe dela. Um bom exemplo disso, inclusive, é quando ela mete fogo lá na cara do Boro. E depois ela mete aquele porradão bruto na fuça dele. Oh, é os dois. Que foda. Vote Sarda pra próxima Hokage, imediatamente. O Boruto e o Kawaki tiveram o momento deles também, né? Fazendo aqueles Rasengan mega badass, casca grossa pra caramba. Eu sempre gosto de ver como é que o karma dos dois aparece no anime. E assim, é muito legal ver que essa ressonância deixa eles mais fortes. Eu acho que essa questão de ressonância nunca foi nem explicada. Mas ainda assim, é bem legal. É bem legal ver isso, tá? E os caras conseguem explodir o Boro. Arrancar a parte de cima, parte de baixo. Só que a regeneração do maluco, porra, é fora da curva, né? É o Deadpool do anime, né? Esses dias eu disse, inclusive num vídeo, que o Madarão é tipo um Deadpool da vida. Mas esse Boro é quem melhor se encaixa com esse título. Porque o cara perde a cabeça e se regenera muito rápido. É o lobo, isso, né? Que é foda, a descer. É assustador ver como é que a garotada vai arrancando membros do corpo dele e ele se regenera num segundo, galera. Inclusive, outra coisa assustadora é que o Amado é o cara por trás de toda essa regeneração do Boro. Eu já falei no outro vídeo, mas eu morro de medo de usar as tecnologias do Amado como as novas células do Hashirama. Um tapa-buraco pra tudo que existe no roteiro. Pô, eu tenho esse medo, de verdade. Mas, ao mesmo tempo, eu quero muito ver de onde que vem essa tecnologia que é capaz de fazer um maluco regenerar a própria cabeça como se fosse nada. E em questão de segundos, de onde que vem isso? Inclusive, ele poderia ter feito a roupa do Boro se regenerar junto com ele também, né? Ficou meio estranho ver um velho todo marombado saindo na mão com aquela criançada. Eu gostei muito da porradaria que teve em vários momentos do episódio 207. São várias cenas rápidas de trocação de golpes. Eu acho isso muito bem feito. Por mim, eu veria um episódio inteiro só disso. Tipo, é bacana pra caramba. E eu tenho que falar sobre a sincronia que o time 7 tem, porque, na boa, galera, é tipo, que épico, né? É surpreendente, principalmente por causa do Kawaki, que chegou agora e já tá muito bem integrado nessa trocação do time 7. Aquela cena em que o Boruto salva ele pulando nas costas dele,
porra, é boa pra caramba, né? Nossa. Mas agora, vamos lá, falando sobre a cereja do bolo, você acha que eu ia deixar? Você achou sim, que eu esqueci essa parte? O Chidori da Sara, da galera. Nossa, galera, que mas cena épica. A cena é bonita demais e bem diferente do mangá. Eu diria até que foi bem melhor, tá? Aqui no anime a gente tem uma noção, tipo, bem melhor do quão rápido a Sara tava se movendo. Galera, a ligeira garota, hein? Tá casca grossa, tá coelho rico. Mano, cheio. Ela baixou o Dom Toretto ali, pediu força pra família dele, foi veloz e furiosa. Gostou, né? Essa eu treinei. E o que mais eu gostei na cena foi a troca de olhares que ela teve com o Boruto. Foi incrível pra caramba. Os dois se entenderam na hora, né? E o Boruto conseguiu bolar uma abertura perfeita pra Sarada meter o espadão. Esse episódio o Boruto ainda conseguiu arrancar um braço do Boruto e isso impediu totalmente ele de fazer selos pra mover o núcleo dele de lugar. Inclusive, quase ninguém viu de onde surgiu esse Rasengan que ele fez lá nessa cena, tá? Mas é bem rápido mesmo, não culpo vocês. Quase não dá pra ver. É logo depois que lança aquela bomba de fumaça e cai no chão, né? Bota em câmera lenta que você vai ver. O Boruto foi assim, muito stonks aí, né? No fim das contas, foi o Boro que se jogou contra o Rasengan. E foi nessa cena épica que o Boro se deu mal. A Sarada meteu o canto dos mil pássaros no núcleo dele. E a regeneração dele foi pra vala. Não tinha como, galera. Muito ensaio, muito sincronia. Que time 7, casca agora. Esse time tinha que ser 70, pô, bota vezes 10. No fim das contas, teve a participação até da Úrsula, da Pequena Sereia, você viu? Né, que substituiu o Boro lá no final do episódio, quando ele perdeu o controle. Top, hein? Mas vamos lá, antes de continuar, eu tenho que falar sobre o elefante na sala. O Sharingan da Sarada. Outra mudança que o anime fez foi deixar a Sarada com, né, os dois tomois no Sharingan, quando no mangá ela aparece com três. Pra você que não sabe, tá, tomois são aquelas vírgulas, né, que tem no Sharingan. No olho, tá? Todo mundo tava esperando pra ver ela com três tomões no Sharingan. Mas o anime falou, nope. Eu, particularmente, não acho que o anime tenha só errado. Tipo, eu não acho que eles esqueceram que ela tava com três tomões no mangá. Mas eu acho que o anime tem outros planos pra evolução do Sharingan da Sarada, entendeu? Tô querendo seguir pra outro caminho. Talvez eles façam um episódio, um arco só focado nessa evolução. Ou talvez eles queiram adaptar a Sasuke Shinden e fazer ela despertar nessa adaptação aí, Sasuke Shinden. Mas eu não acho que tenha sido nenhuma falha deles e isso também não causou nenhum erro técnico. Não. O Chidori não precisa de três tomões no Sharingan pra ser feito. O Sasuke mesmo, né? Quando ele usou pela primeira vez contra o Gaara, ele ainda tinha dois tomões também, lembra disso? Mas eu preferia que ela tivesse três tomões aqui. Ou que tivesse despertado nessa cena. Bom, enfim, o que você achou, tá? Daí a galera salva o Naruto e, sinceramente, a facilidade com que isso acontece me incomoda desde o mangá. Mas dessa vez não deu tempo de reclamar porque o Mitsuki foi lá e apanhou de novo. Galera, eita, de novo. Coitado, cara. Só que o Moro dessa vez estava insano demais, né? Ele bateu no Kawaki, bateu na Sarada e, galera, ele arregaçou o Boruto. Sério, ele esmurrou muito o Boruto. Sabe aquele meme do cara indo de feliz a assustado? Pô, rapaz, eu fiquei exatamente desse jeito, porque aquela porradaria passou do ponto e eu achei que ia ser Rip Boruto. Me deu sugestão, eu achei que fosse isso. Mas é claro que não é isso que rola, lógico, né? Ao invés disso, rola só uma das cenas mais esperadas pela fandom de Boruto. O Boruto aparecendo flutuando, possuído pelo Momoshiki. É a primeira vez que a gente vê um Momoruto. E é badass pra caramba. Tu achou isso também? Eu achei muito legal que a voz dele é a voz do Boruto e do Momoshiki juntas, sobrepostas. Tem aquela fusão lá do Dragon Ball. Deixa muito mais assustador, muito mais intimidador. Meu Ei, pai, na parte dos limites, criatura inferior. Galera, porra, arrepia mesmo. E parece que finalmente tiraram aquela dúvida que todo mundo ficou quando ele apareceu no mangá. É um Byakugan, não um Jogan. Será que todo mundo esqueceu do Jogan? É, ô rapaz. No mangá ele não aparece também, deu chá de sumiço no anime. Apareceu pela última vez lá contra o Urashiki, né? Muito tempo atrás. Pra gente, já faz tipo uns 2 anos. De todo jeito, eu curti muito essa luta. E é que nem eu falei, o anime conseguiu transformar uma luta xoxa do mangá numa baita luta épica. O que vocês acharam dessa luta? E não esquece, deixei aqui embaixo o link pra você conhecer o Cyberclass. Quem sabe já maratonar alguns cursos hoje mesmo, já começar a sua transformação. Verdade. Obrigado por esse vídeo. Se inscreve aqui agora, ativa o sininho. A gente nunca vai deixar o assunto Naruto, Boruto parar. Nunca. E eu tô esperando vocês com outras sugestões de outros animes. Eu quero assistir outros animes. Me ajudem. Me ajudem. Eu tô assistindo Tokyo Revengers. Assiste, o que vocês estão achando até agora? Pô, tô no episódio 6. Mas vamos lá. Vou trazer pra vocês outras coisas. Tamo junto sempre. Espero vocês no próximo vídeo. Valeu, galera. Fui! Meus amigos. Ai, papai. Gente, se vocês quiserem react desse episódio, a gente pode trazer e tentar colocar no canal secundário.
Porque, meus amigos, deve ser sensacional. Realmente, cara, realmente deve ser top. Só pela análise e a explicação que ele passou um pouco, a gente já fica meio assim, tipo, caraca, velho, tem metade. Sabe uma coisa assim que eu tô assim, sabe, abismado com a Sarada, mano? Porque eu não sabia que ela era tão forte assim, mano. Eu também, não, a gente não acompanha Boruto. Caraca. Então, pra gente é surpreendente. Aquela parte que ela vem com o Chidori. E quando ele fala que ela mita em vários momentos desse episódio, gente, é surpreendente mesmo. Deve ser sensacional, acho que vocês devem ter pirado, mano. Sim, esse negócio do Boruto também, mano do céu. Eu preciso assistir, cara. Eu também. Nossa, gente, sensacional. Agora eu tô bem hypado, velho. Eu também. Comenta pra gente o que vocês acharam, se vocês assistiram o episódio, como que vocês ficaram quando vocês assistiram. Verdade, galera. Porque realmente, gente, sensacional, sensacional demais. Velho, e esse Boro aí, o cara é zica. Mas, velho, o que me surpreendeu também, o final, mano, que o Boruto ficou com, sei lá, se é um Momoshiki, eu não sei se... O que você incorporou? Eu não sei mais direito o que aconteceu. Ai, que caramba! É, então, mano. O foda é que você não assiste. É que você sabe. Meio que fica moscando algumas coisas, né? Alguns acontecimentos. Galera, sensacional. Mas top demais, gente. Nossa! Comenta, mano, pra gente se a gente deve assistir essa luta aí, beleza? Verdade. Se vocês quiserem, a gente pode até fazer uma enquete mais tarde aqui no canal pra ver se vocês realmente querem, beleza? Então, se você chegou até aqui e gostou desse vídeo, muito obrigado pelo seu like, pelo seu feedback. Tamo junto, então. Até o próximo vídeo.